Bem-vindos, nerds e tudo, os fãs de jogos, ao Bingo de Aleatórios. Você pode gerar o seu cartão de bingo aí na descrição. O Speed, o editor Speed, vai colocar com vocês. Eu já coloco aqui. Cadê? Manito. Manito barra boludo, ó, que é o Manucho. Manucho, com certeza, é um bingo boludo. Que passa. Ganhou o Gulag, que me matou também, ganhou o Gulag. Já tô marcando dois aqui no bingo de aleatórios, hein? Que ideia maravilhosa. Essa... Opa, tomou uma rasgada ali. O kick da mosca. Nome exótico. Novo kick da... O kick da mosca. O kick da mosca é o nosso expectado, é o Zé Controlão. Se você tiver Zé Controlão aí na sua cartela, já marca o Zé Controlão. O kick da mosca seria, jovem, o nosso vencedor dessa queda. O kick da mosca. Tá aqui o kick da mosca, já tem o seu ataque de diversão. Uma bullfrogzinha na sua mão com 65 balas. Vem fazendo a transição. Busca a sua compra. Pegou a sua stanzinha. Tem muito bingo também que tem a ver com a stanzinha, tá? Tenho aqui Sisto No, errou feio a granada, olha só que beleza. O kick da mosca faz a sua transição em direção ao Burger King. Tem vagabundinho ali na frente, viu? Mas não engajou o inimigo. Pode dar aquela rasgada no aberto, hein? Pode pegar por costinha. Fixou sua arma por aqui, viu o vagabundinho dentro do Burger King. Não tem condições de disparar. Passa o kick da mosca. Kick da mosca com um abate, viu? Passando pela direita, se aproxima. Agora é a hora da stunzinha, da concussiva. Agora é a hora. Já tem a barra de ruas. Concussionou. Vai o kick da mosca. Pegou o seu adversário. Tá completamente parado atrás da caixinha. O kick da mosca pegando mais uma vítima por aqui. Era o Neri do squad do GPG. O kick da mosca, o nosso glorioso campeão, vem fazendo uma fila de abates. Tem a sua varre rosta por aqui. Olha o reload aí. Olha o reload aí, que demora 200 anos para ser completado. Glorioso, mandou muito bem. Frag com o Snipe. Tô conferindo aqui a minha cartelinha. O kick da mosca, por enquanto, faz o seu Zé Casinha por aqui. Não tem nenhum problema. Não vê ninguém no radar. Faz a transição. Tem condições de, em pouco tempo, comprar a sua caixa. Passa por ali um carrinho. Tá chegando. É o Ghost. Olha o Ghost chegando. Olha o Ghost do bingo de aleatório chegando. Nitidamente o Ghost. Já chegou, passou do lado da casinha. Deu um olá por ali. Poderia ter sido rasgado, mas o kick da mosca acabou demorando muito. E vai pra cima dele, era o Scope. Falou, Scope! Entrou na casinha contra uma barra e ruas. Tem que ser ou muito corajoso ou muito sem noção. Olha o outro Ghost aí. Olha o outro Ghost aí chegando. Todo mundo querendo participar do bingo de aleatórios. Desce com a barra e ruas e o Caio CH. Um grande abraço. Falou! Falou! A galera tá babando pra participar do espectador de aleatórios. Porém, tem que matar o meliante pra conseguir, né? Tem que matar o meliante. Assim vocês vão sendo todos humilhados um após o outro para o kick da mosca, que já tem 4 abates. Olha o caminhãozinho chegando. Olha o caminhãozinho chegando. Já tem 2 veículos por ali. O kick da mosca se esconde dentro do Burger King e pega o seu loadout de uma maneira segura. Caminhãozinho por aqui, carrinho por aqui. O kick da mosca já abre fogo. Consegue tirar um coletinho, vai dando dano no carrinho que passa. Vão fazendo a volta. Ninguém desce do veículo. É modo solo, mas tá todo mundo contra o kick da mosca. Fecha a sua portinha, toma cuidado. Olha os ghosts. Esses ghosts safados. Esses ghosts tenebrosos. Tem spray pra cima do caminhão, não consegue rasgar o motorista, simplesmente desce por ali e faz a transição. É uma Rose. Tomou uma balita da outra casinha ali, mas por pouco erra. Também troca um tiro entre eles, os ghosts. Olha só, piscando o farol. É um sniper por ali, abre o kick da mosca, mostrou a cabecinha por aqui, não tomou. Retraído um pouco, puxa a mira, procura aquele que está ali piscando o farol, erra o tiro. Agora sim, um sprayzinho para cima dele, perde todas as placas de colete, se esconde por trás da porta, o kick da mosca recuando e finalmente passando suas placas. Kick da mosca seria, jovens mamíferos, espectadores de aleatórios. De bingos de aleatórios agora, na verdade, né? O vencedor dessa queda, inclusive marcaria aqui que o kick da mosca é um estrategista. Se protege muito bem, se mantém no segundo andar, é um Zé Casinha safado. A galera que tá dando ghost aqui tenta pegá-lo, mas o kick da mosca segura sua posição de uma forma muito firme. Tem a sua... Isso é uma quilo ali? Parece uma quilo. Tem a sua quilinho. Hoje em dia é um loadout exótico, né? Você pode marcar aí se você tem loadout exótico, pode marcar no seu loadout exótico. Pelo menos aqui na nossa região. Não é uma má escolha, não. Abriu com cuidado a porta.
Vá marcando aí na sua cartela do bingo de aleatórios. Bingo é coisa de velho, né? Passou ali na esquerda. Agora sim, mais um kill. É mais um kill pra você, Kiki da Mosca. É mais um kill. Poderia ter puxado e pulado a janela, o Kiki da Mosca. O vagabundinho passa por ali. Passou no tapete vermelho, saiu ali por fora, vem dibrando o Kiki da Mosca. Vai que é sua, Kiki da Mosca. Vai que é sua, Kiki da Mosca. Ele não vai usar esse ataque de diversão, né? Pegou o caminhãozinho, deu linha na pipa. Completamente viajado esse ghost, se movimenta, tentando fazer o pega-bobo. Pega-bobo é você usar um veículo, passar por perto do cara, descer e utilizar da movimentação do veículo, tanto para ter um cover quanto para surpreender o seu adversário. Ih, camperou. Camperou mais de 20 segundos, hein? Camperou mais de 20 segundos, camperou pra caramba, coloquei, marquei por aí, o Kiki da Mosca vem fazendo a utilização da sua varre-ruas, passa aqui por fora, perdeu completamente a mira do vagabundinho, era o Caio CH, rasgado mais uma vez, Caio CH, duas tentativas pra cima do Kiki da Mosca e completamente eliminado, Caio CH. Completamente eliminado. Olha o ataque de diversão por aí. Vem e tira o Gabriel PY do jogo. Se matou! Se matou! Parabéns, Kiki da Mosca! Parabéns, Kiki da Mosca! Maravilhoso! Fregue com Kill Streak. Marquei. Fregue com Kill Streak, que matou o PH ali, o PY. Meu Deus do céu, que bizonho! Que bizonho, eu não acredito. Tem o abriu a porta cuidadosamente aqui que ele viu também. Meu Deus do céu, que bizarro. Eu acho que é a primeira vez que alguém se mata no espectador de aleatórios, hein? Bem-vindos, jovens. Temos agora o Furienge por aqui, tem a sua caixinha. Quer pegar a sua caixa? É uma Cicove por aqui? Não, que arma é essa? 30 balas. Não sei, pode ser a diamantezinha. Tem a Galil com Stop Power. Opa, opa, Stop Power tá marcado. Galilzinha com Stop Power. Galilzinha padrão e tá chegando o caminhão por ali. É o Ghost. Sou o Ghost, vou te assombrar. Estamos na tela do Furienge. Tem aqui um morto. Marca a escadinha, o Furienge, só esperando o vagabundinho. Subiu por ali. É a Diamate. Conseguiu tirar o colete. Dropa o vagabundinho. Giva completamente a sua posição. Enquanto isso, o nosso Furienge do Esquadrão Soap tenta marcá-lo. Rotaciona, perdeu completamente a mira e a direção de onde o seu vagabundinho, o seu alvo, o bandidinho, estava indo. Essa arma é horrível. Pega essa submetralhadora aí no chão. Isso aí não vai matar ninguém de perto. Vamos, Furienge. Trocando por aqui. Acaba rasgado. Quem chegou por ali foi o Sagat 021. Seja bem-vindo, Sagat. Alô, me dá imagens, Activision. Me dá imagens. Me dá imagens. Vamos, Activision. Vamos, isso. Sagat 021 na sua tela. Seria Sagat 021 também com Stopping Power? O vencedor dessa queda, um viciado em radarzinho, tá por aqui já mostrando todo o seu vício. Não consegue largar. E lutei parado, hein? Completamente demorando 10 mil anos depois pra lutear. Complicadíssimo, hein, Sagat? Olha só. O Sagat é um cagão, hein? O Sagat... Olha só, velho, que exótico, cara. Como dizem aqui em São Paulo. Meu, um puta cagão, meu. Puta vício no radar, meu. Olha só, velho, ele fica parado, completamente parado, ali no Zé Casinha, passando o radar até pegar alguém. Chegou o carrinho, marca a escada. Mais um carrinho, mais um ghost. Tem um spray pra cima dele, tomou bala, vesgou todos os tiros completamente. Vesgou todos os tiros. Vesgou, marquei aqui, ó. Passou o carrinho por ali, marcou o vagabundo. Não viu que o vagabundinho entrou por dentro da porta. Passa por aqui o Sagat, puxou o seu paraquedas, faz a transição pela direita e vai correndo em direção à área segura. Ô, Grão, o Sagat é uma pessoa que abriu mão de parte do seu... Opa, teve tiro por ali. Abriu mão de parte do seu loadout para jogar com uma LC-10 do chão, uma LC-10 roxa, com Stopping Power e também tem um rifle de assalto por aqui pegado, né, do vagabundinho que ele matou. Vem o Ghost por aí. Olha o Ghost com o veículo, oportunista. Oportunista. Já passou, vai passar buzinando. É o Ghost passa. Né? Foda. Tem a sua galilzinha, volta o Ghost por aqui, caçando o Sagat. Será que vai fazer um abate com atropelamento? Não sei. Esse Ghost tá fazendo hora extra, ó. Tá dando aquela brincada. Tá com o veículo. Ele dá a volta, ele observa. É aquela coisa de ser oportunista. Não quer morrer também, porque morrer no espectador de aleatórios você passa vergonha. Você vira o Luigi 66 da galera. Você vira a chacota, você vira a brincadeira, você vira a gozação. Tem dois carrinhos por aí, vem o vagabundo pra cima dele, entra por baixo ali no túnel, e aí na loja, hein? Na loja, é na loja, Sagat, é na loja, é na loja. Completamente velozes e furiosos, hein?
A galera passando de carrinho por aqui, todos caçando o Sagat. Por onde você vai se esconder, Sagat, seu bundão? Olha só, por falar em bundão, hein? Por falar em bundão, apareceu por ali uma nádega se oferecendo e chegou o Gosto. Agora sim, no momento oportuno, é a Rose. Foi o Ogbodes! Foi o Ogbodes! YouTube.tv Ogbodes. O Ogbodes chegou e levou o Sagat para o céu. O Sagat do Street Fighter completamente dizimado. Você pode marcar aí na sua cartela de bingo é streamer, caso você tenha. E ele usou o pega-bobo, né? Veio de carro, tirou o carro para usar como cobertura e conseguiu facilmente eliminar o Sagat, que era um exótico ali. Completamente parado, já tem 3 kills. O Ogbodes... 3 kills, Ogbodes na sua tela, usando o seu jipinho, fazendo aquela transição gostosa. Usou o veículo, vem o outro Ghost ali. Ó a perseguição, velho. É foda. É foda. Depois a gente fala, né, que tilta um pouco você ser streamer e ter, né, 20 pessoas te caçando dentro do lobby, sabendo exatamente onde você tá. Mas vocês estão vendo aqui no espectador de aleatórios como é que é, né? Olha só, eles chegam buzinando, né? Um quer matar o outro, tá de zoeirinha. Não passa a placa também o Ogbodes, né? Mas tudo bem, não tem oportunidade. Deu uma buzinadinha, se afastou um pouco o Ogbodes, dando aquela possibilidade de um afastamento tático. Agora sim, pode estacionar o seu carro e passar a placa. Escolheu um canto Zé Casinha. Rasgado pelo Lince Severo! Urugu! O Lince Severo, Urugu é o quê? De Uruguai? É o Manito também? E o Lince Severo também é um nome exótico, hein? Completamente dizimado. Vão morrer pros Manitos. Os dois. Era o Zé Pelim. Um grande abraço. Falou, valeu! O Lince Severo dizimando os dois ghosts do canal aqui, os engraçadões que foram pra cima no bingo de aleatórios e acabaram morrendo pro Zé Casinha, completamente vulneráveis a toda a estratégia, a todo o posicionamento do Zé Casinha, que luteia parado, veja só. Olha como ele demora. Olha como ele escolhe com cuidado e manda um... né? Um gesto. Olha que glorioso. Completamente exótico, porém... eficiente. 2 kills na boquinha do nosso querido Lince Severo. Maravilhoso Lince Severo, seja bem-vindo, seja bem recebido aqui no bingo de aleatórios. Conseguiu dizimar os dois ghostzinhos. A galera falando aqui que tem que marcar o não passa a placa pro Meliano. Pode ser o não passa a placa. Pode ser. Até porque ninguém tá me supervisionando, né? Eu posso roubar no meu próprio bingo aqui. É, de todas as maneiras possíveis. Olha como ele demora pra lutear. Se você tem aí luteia parado, pode marcar na sua cadernetinha também, na sua fichinha. Como é que chama isso aqui? Cartela. Né? O bingo de aleatórios. Velho, essa ideia é maravilhosa. O Raleco, um beijo na sua boca, Raleco. Tá ali embaixo, hein? Fez menção, passou um ataque aéreo por aqui. E o Lince Severo já faz aquela camperagem básica. Tá morrendo de medo, né? Tá se cagando. Tomou! Rasgado no aberto, completamente, tomou aquela costinha deliciosa, pega camper. Chupa, Lince Severo. Chupa, Lince Severo. Patinho, horrível. O SBT, Ark the Fury, fazendo aquela aparição no espectador de aleatório. Seria, jovens, Ark the Fury, o vencedor. Já fez ali, ó. Já mandou o gesto. Enfia o dedo no cu e roda. O Ark the Fury, que pegou o camperino, matou o camper. Aí sim, Ark the Fury. E ele vai pra cima dos caras. Tem a skinzinha de Halloween, que é essa MP5 com projéteis flamejantes. E podemos ver que a MP5 do MW ainda permanece no meta, né? Uma arma boa, uma arma que não tem um recuo tão nervoso quanto a do Cold War. Tem um pouco menos de TTK, mas ainda assim, muito útil. Tem 5 balas a menos no pente. A do Cold War tem 50 no pente estendido. Mas ainda é uma arma extremamente eficiente. O Ark the Fury fazendo boas escolhas aí para o seu loadout de secundária também, uma handset com mira híbrida integral, uma das primeiras a serem utilizadas aí com popularidade no Warzone. Toma aquela rasgada pelas costas, passa a placa por aqui, o Ark the Fury, aí vai trocar com uma placa a menos, por dentro da casinha, aí faz a transição, é ensaboado o garoto. Agora sim, pela esquerda, tenta identificar o Meliante, pula a janela, marca por aqui. O Meliante tá na janelinha ali. Opa! Deu uma vesgadinha de leve, mas foi o Benfica Tino. Outro manito que apareceu, o Benfica Tino, que estava ali por volta da escadinha. O spray de handset não conectou, tinha todas as condições
o Arc de Fury de vencer esta trocação, mas foi o Benfica Tino. Foi o Tino que acabou levando. E aí eu lhes pergunto, tá? Dizem que o Zico, dizem que eu dou má sorte, dizem que eu amaldiçoo, mas não é verdade. Dizem que eu sou o comentarista de Gulag, não é verdade. Dizem que eu sou o narrador de mortinhos no Warzone, não é verdade. Seria, senhores espectadores de bingo de aleatórios, Tino, o nosso vencedor dessa queda? Deixa aí nos comentários, deixa aí na sua mensagem, para que a gente possa conferir, né, se essa coisa da zica pega mesmo ou se é apenas boatos. O Arc de Fury deu uma leve pinada ali, então eu vou marcar aqui o mirou de olho fechado. Uma rasgada no aberto, aí sim a rasgada no aberto veio, a punição pro Tino. E mais uma vez o Og apareceu por aqui. Olha o Ghost aí, olha o Og Bodes. Olha o Ghost aí dando um olá. Og Bodes, se você tá aqui na live com a gente, manda aí, ó, nem precisou, nem... Aí, ó, o Ogbots aí. O Ghost é real, morrendo mais uma vez o Manito. É isso aí, Ogbots, vamos junto, Ogbots. Pegou o MP5, já tava marcando, né? Já tava marcando, é na safadeza, o Ogbots. Na safadeza. Passa pela direita, tá no aberto, olha pra um lado, olha pro outro, não vê ninguém. Procura o seu veículo, tem duas caçadas por ali. Qual será a decisão de Ogbots? E seria... Jovens, mamíferos, Ogbots, o vencedor dessa queda. Ele é ensaboado, ó. Ele fica se movimentando. Não tem nem muito porquê. Puxando o radarzinho por aqui, vê que não tem ninguém por perto. Tá tudo sussa por enquanto. Vai fazendo o seu loot com tranquilidade. É o Zé Controlão por aqui, o Ogbots vai passando... Vai passeando, né, por dentro do galpões. E já é a quinta safe. Quinta safe já é fim de jogo, tá? Tem a sua caixinha por ali, caixinha no aberto. O Furienge... Foi quem foi marcado por aqui na caçada, hein? O Furienge que já esteve na nossa tela. Ogbots tem uma decisão complicada por aqui, que é a decisão de acelerar a sua rotação ou ficar um pouco mais nesse galpão. Pega o carro, e quando ele pega o carro, ele é spotado pro mapa inteiro. Uma decisão um pouco difícil, uma decisão que é controversa, que é polêmica, passou pelo lado da sua caixa, não foi alvejado. Tem 11 vivos ainda. Vai, Ogbots, que eu confio em você. 11 vivos, é só ficar escondidinho, deixar os caras se matar e matar o último Ogbots. Mas ele não quer saber, ele quer ir pra cima da caçadinha. Entra na casa, passa o seu radar, não vê ninguém. Caçadinha por aqui, tá no aberto, pode rolar uma trocação. Marca, aguarda o meliante, vai passar por debaixo da ponte. Aguardando, tá escondido na moita, hein? Tá pegando cover na moita, tô vendo isso aqui, é um Zé Moitinha. É um Zé Moitinha. Marca, porém a caçada não dá a cara. Tá embaixo da ponte, é um mendigo. Tá por ali, erra todos os tiros, ó. Pode marcar aí, mirou de olho fechado. Mirou com Parkinson, ó. Erra todos os tiros, erra mais um pente de Ramset. Já vamos pro terceiro pente de Ramset. Não desista, Ogbots. Não desista, Ogbots. Vamos pro quarto pente de Ramset. Não desista, Ogbots, eu confio em você. Não desista. É isso aí, Ogbots. Senta o dedo. Tomou uma rasgada aqui pelo lado, quase caiu. Cuidado, Ogbots. Cuidado, Ogbots. Não vai guivar essa queda. Aí vai falar que eu que ziquei. O cara fica no aberto 2 minutos, joga 4 pentes de Ramset fora, erra todos os tiros. E vocês vão falar que eu que ziquei, então. É isso. Porra. Aí você tá de sacanagem comigo, né? Mas eu confio, Ogbots. De perto você é bom, Ogbots. De perto você é bom. Seria, jovens. Ogbots, o nosso escolhido. Eu acredito, Ogbots. 9 vivos ainda. Cara, economiza um pouquinho da sua munição. Só um pouquinho. Só pra matar o último, Ogbots. Só pra matar... Dá aquele gestinho assim, se você entendeu. Dá aquele gestinho assim, ó. Tá ok. Tá ok, Ogrão. Confia em mim. Vamos junto, Ogbots. Vamos junto, Ogbots. Tem 30 balas por aqui. Recarrega. Jogou quase toda a munição de Ramset fora. Vamos, Ogbots. A gente confia. A gente confia. Ele joga com cuidado. Já visualizou por ali um miliante, um bandidinho, um vagabundinho, um vadio que tá por ali. Tem o seu radarzinho. Não abre mão. É um viciado em radar. Tem também a sua termita por aqui. Viu? Aí sim! Aí sim! O kick da mosca vai de base. Chupa o kick da mosca que nós já expectamos no começo dessa queda. O kick da mosca vai de base, tem apenas 8 vivos. Mandou ali, é isso aí, chupa kick da mosca. Vamos, Ogbots, estamos juntos, hein? Somente 8. Vai com cuidado, vai com tranquilidade, Ogbots. Vai com tranquilidade, Ogbots. Estamos juntos. Falta um vantezinho, passa o radar, visualiza por aqui, não vê ninguém. Sobe com bastante cuidado. Sobe com bastante destreza. Se posiciona... Na safe, tem um posicionamento bem legal, uma casa completamente na zona segura, 6 vivos.
Tá ali no... Ah, tá no barracãozinho. Marcou pra si mesmo, ó. É uma tática exótica, marcou pra si mesmo. Um vagabundinho passando aqui pela esquerda. Vai, Ogibodes, vai que é sua. Eu confio. Tá no muro. Tá no muro. Passa o radar que é seu. Passa o radar que é seu. Tá atrás do galpãozinho. Vai, Ogibodes, marca. Faz aquele famoso porteiro da safe. Aquele famoso porteiro da zona. Ele escutou um som de paraquedas ali, vocês perceberam? Cinco vivos. Ogibodes, escreve o seu nome na história, Ogibodes, do vencedor do bingo de aleatórios. Ogibodes, hoje é o seu dia de brilhar. É o seu dia de ser a estrela. É o seu dia de poder contar para sua mãe, para o seu pai, para sua família, para seus irmãos. Eu fui no ogro, no bingo de aleatórios e venci. Eu superei a zica. Não existe zica. Tomou uma rasgada no aberto ali do posto, consegue ensaboar e sair por ali. O GG Negrinha Pistola acaba rasgando o Ogibodes. Ogibodes, eu acreditei em você. Me dá imagem, Activino. Me dá imagens. Cadê? Olha o espectador zoado aqui. Estamos agora com a pistola, hein? Estamos agora com a Negrinha Pistola. Vamos lá. Tamo junto. Abre com cuidado a porta, mira ali embaixo do corredor. Pode ter alguém subindo por ali. E essa... O que é esse negócio aqui na arma aqui que tá... Tá vendo que tá um... Nessa mira, ó, que exótica aqui embaixo aqui da mira aqui, ó. Tem apenas quatro vivos. Vamos, pistolinha, que eu tô contigo. Seria Negrinha Pistola a vencedora dessa queda? Olha só, Zé Escudão! Tem o Zé Escudão! Conseguiu... Nossa, aí marca. Jogou a granada, o Zé Escudão vai ter que se movimentar, stunou por aqui, saiu, aí completamente stunado. Vai de 12, pistola, vai de 12. Consegue rasgar o primeiro, o cara aqui no escudo toma gás, vai ter que se movimentar também, recarregando a sua galo 12. É agora um contra um, vai pistola, é um contra um, tamo contigo, vence essa partida. Pelo amor de Deus, vão me chamar de zicador, vão me chamar de zicador. Não! Vitória do Johnny, o Zé Escudinho. Não pode ser, não pode ser, não pode ser. Eu não acredito. O Johnny Hawk. Bom, deixe seu like, compartilhe, se inscreva no canal. Não se esqueça de se inscrever se você gostou desse vídeo. Lives todos os dias em twitch.tv/jogacomougro. Tô começando a acreditar que eu sou realmente o Boquinha de Gulag, hein? Conteúdo exclusivo no Instagram e no TikTok. Um beijo do ogro. Nosso conteúdo é diferente. Puta merda. Puta merda.